me. If you believe for me, your love can make me stronger. When the fire in your eyes can take me under, to a place where I surrender all my dreams and my desires. Você está ouvindo Dance Volume 35. Lugar não tem jeito, só dá DJ Teco. Contato com DJ Teco 065 9606 5248.